Tá aí, pessoal, muito bonito, né? O gráfico aí, os adesivos colocaram no Camaro. Esse aniversário aí de 5 anos do Real Racing 3. Esse carro aí gratuito que deram pros jogadores ontem. Muito bacana. Tá aí pra você completar a sua série aí. Tranquilo, só ir atualizando ele, fica perfeito. E com essa imagem aí, esse exterior bacana. Então esse é o presente que estava lá citado na atualização. Foi entregue pra gente ontem. Muito legal. É isso aí, pessoal. Até a próxima. Se desculpe aí, o áudio não fica bom, porque o meu aqui não gravo o áudio do jogo apenas. Grava tudo, né? Por isso que eu evito fazer muito vídeo celular, porque não dá. Pega todo o barulho aqui da A vizinhança aí é chato. Até mais. Até a próxima.